Muito obrigado, Sra. Presidente, Srs. E Srs. Deputados. Sr. Deputado Manuel Loff, em primeiro lugar, cumprimentá-lo pelo facto de ter trazido à discussão este plenário um tema da qualidade da democracia. É importante nós discutirmos a qualidade da democracia até com mais frequência daquela que fazemos, porque a democracia é um sistema com fragilidades. E muitas vezes, sem nós darmos por isso, alguma coisa se evapora de melhor nas democracias. Senhor Deputado, dizer-lhe igualmente que recordou aqui o Congresso Democrático de Aveiro e dizer-lhe também, à semelhança do que também outros senhores deputados aqui disseram, designadamente o Sr. Deputado João Coutinho Figueiredo, o Sr. Deputado Pedro Delgado Alves, que estariam consigo em Aveiro. Eu tenho a certeza que os deputados, que aqueles, se tivessem tido a idade suficiente para o fazer e que hoje são deputados, estaríamos todos juntos, igualmente, em Aveiro, consigo. E obrigado por ter recordado esses tempos. Sr. Deputado, esses tempos foram importantes porque foi uma luta contra uma ditadura prolongada, demasiado longa, embora não haja nenhuma que seja boa, seja ela longa ou curta. O Sr. Deputado prolongou a sua declaração sobre o tema do Congresso de Aveiro e sobre a luta contra a ditadura. Mas, mais importante que isso, Sr. Deputado, mais importante porque são esses os tempos que estamos a viver, são os tempos de hoje. E os tempos de hoje são de verdadeira democracia. Portugal vive com uma Constituição feita com uma profunda preocupação de cultura democrática. É em democracia e em boa democracia que Portugal vive. E o Sr. Deputado falou numa coisa que, na minha opinião, é uma tese do Comitê Central do PCP, que é a democracia avançada. Essa tese é uma tese que pode ser interessante, mas ela é feita em contraponto com um outro tipo de democracia, que é aquela em que todos os países, por exemplo, da Europa, vivem, que é a democracia que os senhores chamam a democracia burguesa. E por isso, Sr. Deputado, eu deixava-lhe aqui esta pergunta. Se essa democracia inclui aquilo que é a verdadeira democracia que os senhores chamam burguesa e se a democracia burguesa, como os senhores dizem, não é suficiente para dar solução aos problemas de Portugal e dos portugueses. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Deputado.